Au. Mundial. Mundial? Aqui é o Mundial. Cucra, você está, está coelha mesmo, hein? Nossa! Então a marca desse ventilador é Mundial? E é o... Um... Aqui é o marca 1. Um. Marca 1? Um. Isso aí é um ano de garantia, quer dizer, filho? Aqui é. Isso! Quer dizer que ele é um ano de garantia. Ó, essa marca é Mundial... Ventilador 30 centímetros turbo e silêncio. Olha, viu? Ele é silencioso e é turbo. Legal, Pedro. Sabe quem mandou esse ventilador para nós? Eu, eu, eu não sei. Não, o vovô Antônio falou que estava lá guardado o ventilador dele e ele pediu para nós montarmos o ventilador para ele. Você monta? Você tem que me ajudar. Eu não, você que é o cara aqui. Você monta o ventilador. E eu só fico olhando. Vamos montar então? Vamos, você tem que tirar da caixa. É com você, cara? Você que é o técnico aqui. Eu não faço nada. Tá bom, vou tirar da caixa. Você vai tirar as peças? Vou tirar. É muita peça aqui. O que é isso aí? É o pezinho. Esse é o pé do ventilador? Tem certeza? Aqui, ó, aqui é o cobridor lá. Cobridor? É o cobridor da E pra não bater Corpo, aqui ó. Como que chama esse aqui? Esse daí é o cobridor da hélice. Viu, galera? Chama-se cobridor da hélice, diz o Pietro. É, eu não tenho a mínima ideia. E a hélice! Ixi, caiu tudo, desmontou tudo! É, mas... Meu Deus do céu, olha só, cara! É um pé. Hum? Tem que colocar aqui, tá vendo? Tem que colocar aí? Tem que encaixar. Consegue encaixar? É, acho que não. Sério? Vai precisar da minha ajuda de volta? Vou precisar. Mas que técnico é você que não consegue encaixar a parada? Tá difícil aí? Tá é difícil. Tá doido, hein? Descobriu o segredo de encaixe? Não. Então deixa que eu vou te ajudar. E aí, precisa de ajudar ainda ou não? Você conseguiu? Consegui. Você nem mostrou pra mim que você conseguiu. O que você vai pôr agora? Esse. Essa vai é colocar a hélice. Eu é... já sei hoje. Você já sabe? Então tá bom, então encaixa aí. Quero ver se você sabe mesmo. Ah, Técnico de, de ventilador que não sabe encaixar uma hélice. Aí, ali, ó. Ué? Encaixou? Encaixou? Encaixou E o que vai aí agora? Agora vem essa pecinha. Essa pecinha? <coughs> Geralmente a rosca é o contrário. É isso, é isso mesmo. Encaixou, encaixou, encaixou. Firme, bem firme. Senão ela escapa. Aperta mais, pode apertar. Até prender a rosca certinho. Firme, olha aí que top. Agora, e essa Hélice? Ela tem quantas pás? Uma, duas. Uma, uma duas, três, quatro, cinco, seis. Seis pás, hein? Sim. Show de bola esse ventilador, né? Isso Eita, que é super pai, silencioso. Pai. Isso que é super silencioso esse pai, ventilador. Oi? Sabia que quando eu rodo ainda faz vento? Já faz vento, imagina quando estiver ligado, hein? Eu acho que vai dar Eita, ele ó. É, eu tô vendo aí que você tá mudando a posição do ventilador. Se eu pra cá, ele não roda mais, né? Será? Ele não volta, né? Ele tá voltando? Ele tá voltando aí, ó. Olha, é que você tirou a velha isso é o contrário, né? Legal. Vamos terminar? Vamos. Coloca a frente agora aí. A frente que é difícil. É difícil? É difícil. Você manja. Você não vai precisar da minha ajuda, né? Assim. Você não pode colocar... Ó, tá vendo? Ah, ah, você não pode colocar o, o nome da, da mundial aí do lado, cara. Tem que ser para cima. Certinha. Aí, é desse jeito mesmo. Aí, eu encaixo no primeiro plugue aí, ó. Já conseguiu? Já consegui. Isso, mas encaixou? Encaixou bem. Encaixou? Firme aí, cara. Senão a hélice escapa. Se encaixou? encaixou? Tá tudo encaixadinho? Tá tudo. Deixa eu dar uma cuidada aqui ver se encaixou bem. Uau, vamos ver. Vamos ver se aprovou o serviço aqui do Pietro. Deixa eu ver. Opa, tá prendendo ali no tapete. Olha, cara, tá encaixado mesmo. Agora só tem que ver se... Vai funcionar. Gente. Será que funciona? Acho que sim. Vamos colocar na tomada lá então? Tá bom. Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá, eu levo o ventilador. Aqui. Na tem uma tomada? Tem aqui, ó. Então tá bom. Eu ó, deixa que... eu colocar aqui. Ó, oh, pai, tem hum. um jeito muito fácil de ligar o um ventilador. Ó. Qual que é o jeito? O um jeito fácil é assim, ó. Hum. Liga. Antes. Deixa eu colocar na tomada e vai fazer, viu? Tem certeza? É Será? Vamos ver então, olha, olha rapaz, e funcionou mesmo, uau, que ventão, olha que ventão, Deus top. Deus. top, top mano, que top esse ventilador, Pietro, o pai, o que aconteceu? Sério? Deixa eu dar uma olhada aí. Tá Você sabe pra que serve esse botãozinho? Pra que, que serve? É a engrenagem que faz ele ficar movimentando a cabeça, ó. Tá vendo que ele vai pra lá, ele volta pra cá. Eu... Tem um esquema aqui, ó. Que se a gente pegar, eu acho que se... Deixa eu ver aqui. Se a gente baixo... se eu pra puxar parte... ele pra cima, ele vai parar. Viu aí, ó? Olha, tá vendo? Agora ele parou, ó. Aí, ó. Agora ele só fica aí, ó. Ele não fica movimentando a cabeça. Bastante vento. Você viu que top? Nossa, tá pegando até em mim. Sério? Você viu que o ventilador é bom? é bom? É bom. esse ventilador? Você quer desligar? Eu? Quem desliga é você. Desligou? Ah, desligou. Pronto. Arrumamos. Legal, hein? Nós conseguimos arrumar o ventilador do vovô. Eu vou colocar no... Agora temos que devolver pra ele montado. Vamos devolver? Você não quer devolver mais o ventilador do vovô? Não. A gente vai desmontar ele. De novo? Não. Não, brincadeira. Tem que devolver pro vovô, né? Temos que devolver. Vamos devolver amanhã? Ah, não sei se eu vou lá na casa do vovô devolver esse ventilador. Mas ficou top, né? Ficou. Isso aí. É isso aí, galera. Olha, ó, acabamos de montar um ventilador. Esse ventilador foi do vovô Antônio, do meu pai, que deu aí pro Pietro montar. E o Pietro deu um show e montou o ventilador. Vamos embora, Pietro? Vamos. É isso aí. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo aí, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele joinha, aquele like, compartilhar com a galera aí. E ajudar a gente a crescer aí. Falou, Pietro. Tchau. Tô indo. Tchau. Até o próximo vídeo.